60 quilos de maconha foram apreendidos durante a Operação Bravo Torres, em Governador Valadares. O entorpecente estava em uma casa no bairro Nossa Senhora das Graças. Um homem foi preso, a reportagem está aqui, pode balançar. Mesma substância, totalizando 60 quilos de entorpecente, foram apreendidos durante a Operação Bravo Torres. O alvo da ação foi um beco no bairro Nossa Senhora das Graças, em Governador Valadares. Duas pessoas foram vistas pelos militares, deixando o local às pressas. No momento da abordagem, um homem de 25 anos foi preso em flagrante dentro do imóvel. Uma balança de precisão foi apreendida. As informações recebidas pela PM deram conta de intenso tráfico de drogas próximo à área. Os policiais militares do 6º Batalhão desenvolveram a operação e, no momento em que faziam uma incursão no Beco Galileia, depararam com dois indivíduos em atitude suspeita. Seriam esses, inclusive, da própria denúncia que os policiais militares receberam, que estariam, em tese, cometendo crime de tráfico de drogas na localidade. Ao avistarem os policiais, os dois evadiram, né? Um deles, infelizmente, evadiu, mas até então a polícia militar está no encalço desse cidadão, que inclusive já está identificado. Esse segundo infrator tentou adentrar a uma residência, sendo abordado pelos policiais, e num dos cômodos dessa residência foram localizados 78 invólucros, né? 78 tabletes de substância maconha, substância ilícita, e aproximadamente mais 2,5 quilos de drogas já porcionadas também da mesma substância, junto a essa maior quantidade. O homem de 25 anos contou para a polícia que não é dono da droga e que o suspeito é um cliente dele e fugiu por medo da operação policial. Ele disse ainda que mora no imóvel há pouco tempo e que a parte do fundo não pertence à casa dele. Todo o material foi apreendido e encaminhado para a delegacia. O homem foi preso em flagrante. No primeiro momento, o que ele nos disse é que ele tinha conhecimento de que a droga ali estava, mas até então tem negado, né, exatamente a posse, né, do material que foi apreendido. Mas nós já estamos desenvolvendo alguns questionamentos e conversando com ele. Obviamente que agora, junto à Polícia Civil, né, certamente o que está oculto, né, virá à tona, e certamente esse segundo infrator que ora, né, evadiu, certamente ele vai ser identificado e preso. É, e pela experiência da gente aqui no dia a dia de jornalismo, né, a droga identificada assim significa que vem de um lugar específico, né, e vai para um lugar específico. Tem um código nisso aí, que eu não interessa saber. Sou polícia e também não mexo com isso aí, não.